Olha que canavial. Rapaz, olha. Aí, galera, estamos chegando aí no sítio do vovô. Olha que canavial, cara. Que rapaz, ó. Ó que breu. Aqui é um breu, pô, cara. É muito... Ô, pai, vai devagar que eu tô gravando. É bem legal aqui o mato. Rapaz, que olha, que isso é aqui isso? Tem uma lenda terrível, hein? Uma lenda? Então cuidado, meu. Nós... Pai, para aí. Parece que eu vi uma coisa. Pai, pai. Ô, pai, volta, mano. Volta, pai, volta. Volta, pai. Volta, mano, volta. Volta. Meu Deus do céu. Pai, volta, pai. Volta, pai, volta, pai. Pai, volta, mano. Volta. Volta. Ó, cuidado. Ô, pai. Isso viu, vem vendo, né? Rapaz do céu. Peraí, vamos lá. Ô, que é isso? A lanterna. A lanterna. Meu Deus do céu. Tem alguém aí? Ô. Olha lá. Tem alguém aí? Ô, pai, corre!